you <music> Olá pessoal, boa noite a todos, sejam muito bem-vindos ao nosso lançamento da Turma de Março. Para quem ainda não me conhece, meu nome é Ismael Santos, sou professor de matemática aqui do Estratégia Militares e também um dos coordenadores. E já deixo aqui de antemão claro, explícito, chega até a arrepiar, ó, que é um prazer imenso estar lançando a Turma de Março com vocês aqui, dar a oportunidade de alunos que lá atrás deixaram para depois. Procrastinaram, não estavam com muita vontade de papirar, mas agora não há mais desculpas. O ano de fato começou. Para você que está assistindo, nós vamos passar tudo o que você precisa para conquistar uma vaga ainda neste ano. Para você, pai, que está acompanhando a transmissão junto com seu filho, ou até mesmo sozinho, às vezes no trabalho, fica aqui também que nós vamos mostrar alguns motivos para você comparar os estratégias militares com qualquer outro concorrente do mercado. Você está assistindo a transmissão do, do curso que é líder em classificação. Do curso que classificou mais de 4.600 alunos em três anos e alguns meses. Fique aqui conosco, não perca nenhum minuto da nossa transmissão, que nós temos muita coisa boa para apresentar a vocês. Fala, meus queridos. Léo Pontes aqui. Para quem não me conhece, é né? um dos professores de inglês e um dos coordenadores também aqui do Estratégia Militares. E é um grande prazer, cara, estar aqui com vocês. Em mais um evento, mais um grande evento aí do, do Estratégia Militares. E como já disse aí o vídeo né, de abertura, é a tua salvação, cara. Você que não começou ainda, você que procrastinou, ou então que nem sabia que queria fazer, também tem essa, né? O cara uhum. nem sabia que existia. Descobriu ontem, você descobriu ontem que existe a, a escola militar é, e você está interessado, então seja bem-vindo. Essa é a sua salvação, essa é a sua hora. De brilhar, meu jovem. Então, é, é aqui que começa a sua jornada, rumo à sua classificação na escola militar aí do seu interesse, beleza? Então a gente vai tratar aqui hoje um pouco do, do lançamento da nossa turma de março e eu espero realmente que você que ainda não tomou jeito, ainda não se aprumou, ainda não começou de fato seus estudos aí com afinco, com dedicação, que o faça a partir de hoje. Perfeito. É, é importante ressaltar, né? Que muitos alunos que estão assistindo aqui esta transmissão não conhecem Estratégias Militares ainda. Né? Não conhecem Estratégias Militares, não conhecem a nossa forma de cenar, não conhecem o nosso material, não conhecem a nossa plataforma. Nós vamos apresentar tudo isso durante a nossa transmissão, beleza? Para aqueles que já conhecem, para aqueles que vieram aqui apenas para dar um alô e saber qual é o percentual de desconto, nós vamos, a partir de agora, Boa. apresentar a nossa promoção da turma de março, beleza? Então. A partir de agora, até o dia 15 do 3, até o dia 15 do 3, lote especial. O lote especial conta com 40% de desconto no extensivo 2024. Qualquer extensivo, seja ele para a Escola Naval, para a AFA, para o IME, para o ITA, qualquer extensivo 2024, com 40% de desconto. Porque a gente fala 2024? Porque é o material mais recente, é o material mais atualizado, de acordo, inclusive, com alguns editais que já foram lançados no final do ano passado, no finalzinho, né? E no início é. deste ano, beleza? Lembrando, edital da SpaceX está prestes a sair, edital da Ave está prestes a sair. Edital da EPICA está prestes a sair e edital da ESA também está prestes a sair. Todos esses aí a qualquer momento. A qualquer momento. P pode ser daqui pode a sair 10 daqui minutos. a 10 minutos. Exatamente. Então, o extensivo 2024 é o que a gente aconselha a você a adquirir, porque é o material mais atualizado de acordo com o último edital, com o edital mais recente. E lembrando, ainda que o edital lançado sofra alguma alteração de conteúdo programático, por exemplo. O seu material também será atualizado sem você gastar mais nada para isso. Você receberá tudo na sua plataforma atualizada de acordo com o edital. Lembrando: acesso de 12 meses. Para você que não conhece o estratégia, para você que não conhece, eu vou falar rapidamente o que vem dentro desse extensivo. Mestre, tem como tirar dúvida? Mestre, tem como mandar redação? Mestre, tem encontro com psicóloga? Mestre, tem questões comentadas? Então nós vamos apresentar aqui alguns dos itens que compõem o extensivo 2024. Perfeito? Lembrando, 40% de desconto até o dia 15 do 3. Vamos lá rapidamente aqui, ó. Livros digitais em PDF completos, teoria completa com muitas questões. Questões comentadas passo a passo, videoaulas completas. Lembrando que o livro digital em PDF e a videoaula do respectivo extensivo em pdf você pode fazer o download liberado beleza correção ilimitada de redações você pode mandar assim quantas redações você quiser fórum de dúvidas 24 horas por dia mais de 39 mil questões inéditas disponíveis para você é isso mesmo 39, 39 mil Tenho... eu acho que acho que já passou de 30 39 eu... Fala aí, Léo. Eu, eu vou confirmar aqui. Se não passou de 39, tá muito próximo. Mas eu disso acho que vai passar em breve. Mas eu acho que né? passou. É, então, cara, você tá diante aqui de uma oportunidade realmente muito boa uh, de começar aí o seu estudo, né? Você que está conhecendo o Estratégia Militar agora, com uma condição super especial aí com 40% de desconto e muitos benefícios, né? Muitos isso. benefícios. Então você tem videoaulas, você tem PDFs, você tem é, é, download liberado para as videoaulas e para os PDFs, né? Você tem correção ilimitada de redações, isso é um diferencial incrível, cara. Para quem não sabe, é, a redação ela ganhou muita importância de 20 anos para cá, né? Que é o tempo aí que a gente começou a fazer concursos militares, Sim. eu e Ismael. A redação ela tinha um outro peso. Né? Não só na média, mas também na cabeça das pessoas. Sim, né? sim. Então, muita coisa mudou em relação à redação, e hoje em dia, se você não consegue uma, uma nota em redação de no mínimo 8,5% na maioria dos concursos, você vai perder a classificação. AFA, EPK, Escola Naval, Escola Naval bar, bar. Colégio Naval. É. Você vai perder classificação por conta dessa nota. Então, se você quiser utilizar a redação como uma forma de alavancar, a tua, a tua classificação na nota final, você precisa alcançar acima de 9 para realmente você sentir que a redação te puxou para cima. Sim. Certo? Então, esse, esse recurso de você ter redações ilimitadas, ele é indispensável para isso. Pô, a Duda, né, foi 01 da Epicar, gabaritou, né, fechou redação 10 em redação e aí você vai perguntar para ela, mandou 30 e tantas redações. Sim para serem corrigidas. E aí você vê o cara fica ali com preguiça, não Sim. quer escrever redação, não manda, né? E aí depois tira uma nota mais baixa em redação, não entende por quê, né? É por isso. E é por isso que a gente oferece para você isso que você não vai encontrar em nenhum outro lugar. Exato. Nenhum, nenhum outro nenhum. lugar. É, do que a gente falou até aqui, nada você encontra em outro lugar. Nada. Ah, sim. Nada, né? Então, não passou de 40 mil, ainda está com 30, 39. 39, 39, 39, Então, tá bom. mais de 39 mil questões inéditas, questões autorais, questões não. que os nossos professores né, é, elaboraram. Continuando... Então. Ainda no lote especial 40%. Isso aí já responde, inclusive, a pergunta do Augusto ali, ó, Tem acompanhamento de psicólogo. Augusto, vamos falar disso agora aqui, tá, os Estratégias militares. Isso também, isso é outro ponto, assim como a redação, que evoluiu tremendamente nos últimos 20 anos aí, desde que o maior a gente está dedicado a, a concursos militares. Pô, na época não se falava, né? Em, nem no processo seletivo, nem no processo seletivo, o colégio naval nessa época não tinha psicotécnico, para você ter uma ideia, é. tá? Que dirá você pensar em acompanhamento psicológico durante a, a, a preparação, Sim. não se falava nisso. E a gente compreende o quanto isso faz diferença, o quanto isso é um diferencial realmente na tua preparação, é. não à toa é, o estratégia né, tem parceria com duas psicólogas, não somente uma, mas duas psicólogas, para realmente oferecer a você um acompanhamento que não é individualizado, tá? Isso tem que, ter, tem que ser deixado claro. Mas você tem encontros ali que são em grupo, mas que são frequentes com sim, psicólogas, para que você possa realmente ali ter um acompanhamento que te auxilie nesse, nessa trajetória, tá? Perfeito. Então, continuando, dentro ainda do Extensivo 2024, um 40% de desconto, você tem... Sala de estudos 24, 24 horas por dia. Então, para aquele aluno que gosta de estudar em grupo, gosta de sala de estudos, a nós temos uma sala de estudos aberta 24 horas para os alunos estudarem. Sala VIP, que é um encontro com professores, com praticamente é uma aula particular, tete a tete com o professor, encontros com psicólogas, simulados de nivelamento, simulados inéditos, módulo de planejamento de estudos dentro da plataforma, mapas mentais ainda. Curso de matemática básica com o Nicolas Lazarotto. Banco de questões com mais de 90 mil questões cadastradas. Pluralidade de professores. Então, pra, dependendo da disciplina e do pacote, você tem mais de um professor para aquela disciplina, dando cada um um curso completo. Estratégia CAST, que são aulas em áudio, podcast para você escutar. O app, que você pode estudar pelo celular. Livro digital interativo para algumas escolas. Vamos falar mais à frente um pouquinho delas. Um pouquinho dessas escolas, né? E a roda da classificação também para algumas escolas. Esses foram alguns pontos que nós extraímos aqui para tratar com vocês. E lembrando: 30 dias de política de satisfação. Você pode adquirir o material e durante 30 dias é o período teste. Se você não se adaptar, se você não gostar, você pode pedir o dinheiro de volta, claro, atendendo os requisitos lá do, a política de uso, né? Não dá para, não, não, não pode, né? Você dá uma de malandrão. Né, querendo dar o golpe, mas atendendo lá a política de satisfação, a gente devolve 100 milímetros, sem medo de ser feliz, 100% do valor investido naquele pacote. Beleza? 30 dias de política de satisfação. É, vamos lá. Eu queria tirar algumas dúvidas aí que são pertinentes da galera que está conhecendo a estratégia agora. Né? Uma pergunta foi qual a idade mínima para comprar o curso. Não há idade mínima. Sim. A partir do momento, inclusive, perguntaram ali, ah, eu queria fazer prova para o CMB sexto ano você encontra curso para o colégio militar sexto ano aqui então um, um menino ou uma menina ali de oito nove anos já consegue adquirir Sim. esse curso é claro que não ele o responsável né Sim. vai adquirir esse curso e vai estudar com estratégias militares, é, assim como para colégio naval, para EPCAR, você não precisa ter a idade do concurso para fazer. Você pode se preparar antecipadamente. Nós temos alunos que já sabem que querem fazer, por exemplo, ITA, IME Escola Naval, e já começam a se preparar desde o primeiro ano do ensino médio. Né? Então, desde o primeiro ano do ensino médio ele já adquire o curso, começa a estudar, começa a se desenvolver para chegar no terceiro ano pronto. Ao invés de chegar no terceiro ano e começar a tirar ali o atraso né, que ele que ele acumulou ao longo desses anos normalmente a galera é. não leva tanto a sério S né se, se a gente pudesse colocar um parâmetro ali é, é, vamos dizer assim ideal para você começar a estudar para colégio naval e picar e para SpaceX, AFA, eu diria que 13 anos tá no ano que você faz 13, na, iniciando o oitavo ano seria bom ali você começar a estudar para colégio naval e picar e para aqueles que farão PCX, a AFA, a Escola Naval, você no primeiro ano do ensino médio, ingressando no primeiro ensino médio, com 16 anos ali, eu acho que é uma idade boa para você estudar esses três anos do médio. Foca, se, se for o seu foco, né? IME, ITA, Escola Naval, esses três anos estudando, porque aí no terceiro ano você marreta tranquilo. Tranquilo não, né? Mas você marreta é, a prova. Você Grande chance de você marretar a prova. É tá bom de você passar. Estavam é... perguntando se serve para ir picar. Nós temos é, cursos aqui, gente para todas as escolas militares, escolas de formação militares, tá? É, quando eu falo escolas de formação, são aquelas escolas que realmente provêm a formação, não são as escolas onde você já tem que ter uma formação prévia, tá? Então a gente está falando aqui de aprendizes marinheiros, fuzileiro naval, ESA, EAR, colégio naval, EPICAR, colégios militares, tanto para o sexto ano quanto para o primeiro ano do ensino médio, Tá, a gente está falando aqui também de é, SpaceX, AFA, EFOM, Escola Naval, CBMerge, ITA, IME, tudo isso, é, CBmerge no caso CFO né, para oficiais. Sim. Então tudo isso aí a gente tem cursos específicos. Então você consegue entrar no site do Estratégia Militares e a gente vai navegar na plataforma. Né, daqui a pouco para vocês conhecerem um pouco e você vai conseguir encontrar lá ó, pacote extensivo Epicar 2024 esse é o seu pacote certo então lá você vai ter tudo o que você precisa teve inclusive um aluno que falou assim pô eu acho que ele é de João Pessoa né e falou pô em João Pessoa os cursinhos não tem aula de inglês então aqui até voltando naquela duplicidade né que o Ismael uhum. falou uhum. aqui você tem dois professores você tem um curso de inglês completo comigo você tem um curso de inglês completo também com a Andrea, tá? Então você pode escolher qual dos dois a sua didática, ou melhor, a sua aprendizagem e se adapta melhor à didática daquele professor e você segue com aquele professor que você escolheu. Então, esse é o diferencial do Estratégia Militares. A gente consegue levar realmente para todos os cantos do país e não só do país, né? Temos alunos que moram fora, inclusive sim, do país, sim. né? E que se preparam para essas provas é... e que a gente consegue alcançar essas pessoas com conteúdo de excelente qualidade. Para você por um valor extremamente acessível, né? Então, é. agora com 40% de desconto até o dia 15. Perfeito. É importante ressaltar: eu vi alguns alunos falando ali, ah, não vai ter aula teórica agora? Não. Essa aula inaugural é uma aula de apresentação da plataforma, a apresentação dos cursos, a apresentação das possíveis datas de provas, a apresentação da planilha de estudos, que nós vamos disponibilizar para você baixar, né? Uma planilha para você organizar os seus estudos, tá? E amanhã. Amanhã às 19 horas eu estarei ao vivo para uma aula especial de vetores Boa. para a EAN, tá? E cai vetores também na Ifon e na Escola Naval. Assunto então, assunto novo na Para esses três concursos, este tema é quente, em especial para a EAN, porque entrou este ano no edital. Então, amanhã às 19 horas eu estarei ao vivo com a aula teórica de vetores, beleza? Então aí você vê, inclusive o compromisso do estratégia de atualização o tempo todo. A a veio com o edital, entrou com vetores, assunto que não tinha anteriormente. Sem problema nenhum, você vai ter vetores e vai ter com toda a profundidade que você precisa é. para fazer qualquer questão que a EA possa cobrar ali de vetores. E, e olha só a turma, né? Não me interessa se o tema é difícil, se o tema é longo e se tem chances de não cair. Não me interessa. Tá no edital, eu vou ensinar. A escolha de estudar ou não tem que ser sua, não minha. Sim. Eu não posso chegar para você e falar assim: ah, eu não vou ensinar, meu querido aluno, porque eu acho que o custo-benefício é pequeno. Eu acho que vai te atrapalhar. Não. Quem tem que decidir se estuda ou não é você. Eu tenho que passar o conteúdo completo. Então, eu não posso chegar e falar que, ah, não vou ensinar porque se cair, vai cair uma, e se cair essa uma, provavelmente você vai errar, então é melhor nem estudar. Não. Isso é desculpa de preguiçoso. Eu Sim. vou dar uma aula amanhã. Essa aula será aberta e as outras três, que serão um total de quatro, as outras três serão fechadas para a galera da Operação Aprendiz 2024. Beleza? Sim. Outro ponto importante é para você que está começando agora em especial. Ah, mestre, vou começar a estudar agora. O que que eu não posso deixar de fazer? Simulado. Aí é, não, não tem escapatória. Você não tem outra alternativa. Ah, mestre, quero deixar mais para frente. Não tem como você já está no limite, ok? Então, por exemplo, vou apresentar aqui a vocês, simulados no Estratégia Militares, até hoje, de algumas escolas, tá? SPCX, nós temos 24 simulados com questões alterais, autorais, todos esses 24 simulados estão disponíveis para você fazer, a ESA tem 25 até hoje, a EA tem 17 simulados e a ANTE tem 12. Então, para o aluno que estuda para a é, provavelmente ele faça todos esses outros três. Exato. Perfeito? Isso então é nós estamos falando aí de 20, 30, 40, 50, 60, 69, 70, 71, quase 80 simulados, quase 80 simulados, com questões autorais apenas dessas escolas disponíveis para você fazer. E lembrando, estes simulados, esses simulados que aí estão, eles têm correção escrita, tem resolução em vídeo. E tem ranking nacional. Isso é importante para você que está começando agora, para você conseguir se comparar com aquele que já começou há 5, 6, 7 meses atrás, que está estudando lá no Nordeste, e você é do Rio de Janeiro. Ou você é do Rio Grande do Sul e, tá, e o camarada está estudando lá no Mato Grosso. Não dá para você se comparar com o um coleguinha da escola. Você vai estar tá numa bolha. Tem que se comparar com o todo, com o Brasil. E olha que, ainda assim, tem diferença com o concurso. Ah, sim, tem claro. diferença. Tem que ter, mas é melhor, como. mas é melhor do que você ficar do se comparando. Então fora da realidade. Então fora da realidade. E outra, os simulados inéditos, né? E os simulados de nivelamento, olha aqui, que eu falei para vocês, a questão responde errada, certa, tal, tem o rank bonitinho para você visualizar. Beleza? Tem o um rank bonitinho para você visualizar. Tem o comentário, tem a resolução em vídeo. Para você visualizar também, para você entender como funciona e tal. E também tem o ranking que eu separo os alunos do SOB. Né? Então eu e Léo, a gente separa de acordo com o desempenho do aluno. Ah, mandou bem nesse simulado, vou convocar ele para o grupo do SOB. O que, que é o grupo do SOB? O grupo do SOB é o grupo dos primeiros colocados dos simulados de estratégia. No grupo do Sobe da ESA tem 90 candangos, da Escola Naval tem 14, eu acho, da Ian tem 11, é, da IA tem 16, eu acho, e assim vai. Tem Bombeiro, tem IME, tem... Então, um grupo do Sobe de todas as escolas. Entram para este grupo, este grupo seleto, aqueles melhores classificados. Perceba que no simulado da SpaceX, que foi domingo, segundo dia... A primeira colocada que é a Karen Holanda gabaritou a prova, o simulado. O fechou segundo, a prova. Fechou a cara, prova. Uma Ignorância. O segundo pegou 92, o outro 89 e 87. Ó, sobe, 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 sobe. Da escola naval. primeiro lugar, a Karen Holanda também. Sobe escola naval, sobe escola, sobe escola, sobe escola. Então, os primeiros colocados, geralmente, os primeiros colocados dos simulados, já estão no sobe. São no é. sobe. E eu peço para eles colocarem essa identificação para eu não mandar e-mail repetido para eles, né? Convidando-os para o grupo dos primeiros colocados, tá? Então, isso aqui é uma outra novidade que eu apresento a vocês acerca do grupo do SOB. Mas, o que tem dentro desse grupo do SOB? Para eu que estou entrando agora, vou fazer um simulado, vou bem no simulado e entro nesse grupo, né? O que, que isso vai me ajudar? Em que, que vai me ajudar? Bom, você vai resolver questões que os camaradas, que os próprios alunos mandam, que professores mandam e vão receber motivacional dos alunos que lá estão. Olha ali, ó. Platina da Escola Naval... Platina da AFA, do cadete aviador. Então, tudo isso aqui você recebe dentro do grupo do SOB. Ó, esse desafio aqui, desse Calcule-P aí, fui eu que mandei. Olha ali a mensagem do aluno ali. ó Esse ano será diferente. Achei massa o grupo do sobe do ano passado. Geral nos básicos. E acontecerá o mesmo aqui este ano. À direita, aqui, um gráfico de uma questão que eu resolvi para o aluno, explicando para ele o que é assíntota vertical, o que é assíntota horizontal. Então, o grupo é seleto. Para alguns alunos e esses alunos são quem? Aqueles melhores classificados nos simulados de estratégia. Beleza? Então você, a partir de agora, vai poder participar, é. inclusive. Eu tô, tô vendo uma galera aí. São poucos, né? Sempre são poucos. É, mas incomodam. Né? A galera que parece que nasceu de sete meses aí e tal. Ah, então essa aula é para quê? E tal. Filho, você não quer? Pode ir. Beijo. Beijo, tchau. Entendeu? Vai <laughs> seguir tua vida, velho. Aqui a gente está apresentando pra o estratégia começar. militar para quem está começando. Você já conhece o estratégia militar? Já é aluno? Para você não muda nada. Isso. Você segue a sua vida normalmente. Isso. Tá? E você e já tem seu curso. Você já está estudando. Não muda nada. Você e e corra! E corra! Porque a galera que tá chegando agora vai chegar quente também. Vai chegar quente. Entendeu? Então assim, você já já é aluno de estratégia. Segue a vida, cara. Você não quer nada com isso aqui. Sei o que você está fazendo aqui, beleza, segue tua vida. Você está conhecendo estratégias Militares? Então, é isso, isso aqui é para você. Isso aqui é para você. É uma apresentação para te mostrar como funciona estratégias Militares, o que é o Estratégia Militares, ao é que nós nos propomos aqui, certo? E de que forma você pode se beneficiar disso. É de graça? Não, não é de graça. A gente tá trabalhando, a gente precisa é assim, Porra, a gente precisa. Como é, a, como é que a gente vai pagar o X tudo daqui a e pouco? Como é que vai pagar o X tudo? Entendeu, jovem? Ah, eu achei que era de graça. Ninguém, em momento nenhum, falou pra você que é de graça. Tenho certeza. Ninguém falou que era de graça. E não Ai, pode, Deus. ser. Você tá falando. Olha só, deixa eu explicar uma coisa. Quando ele passar, ele vai trabalhar de graça. Você, é, você está falando do melhor curso preparatório que existe nesse país para escolas militares. E não é melhor, tipo assim. De diferença pouca, pouca coisa, não. É melhor, tipo, para você achar o segundo melhor, você vai cavar, filho. Muito. Tipo, você vai estar tá comparando, quase comparando a lista telefônica com o chat GPT. É mais ou menos isso. isso. Com inteligência artificial. Entendeu? Então, é assim, de graça, impossível. Porque é impossível uma estrutura dessa aqui para você de graça. É impossível uma plataforma como a gente vai apresentar para você de graça. Tem um custo altíssimo para manter isso aí. É impossível, É um custo tratar... altíssimo. Tratar o meu cabelo de graça. Como é que dele? eu vou fazer, entendeu? Para manter meus cabelos sedosos. Entendeu? Volumosos. <laughs> Volumosos com pontas você duplas. Pode ver. Não tem nenhuma ponta dupla, cara. Eu cuido muito top. Entendeu? Então, cara, assim, é, é, eu entendo que uma galera, sei lá porquê, acha esse tipo de coisa, não faz o menor sentido, tá, gente? Você eu... vai passar na sua escola militar, você vai ficar lá de graça? Vai trabalhar 35 anos no EB de graça? Aqui, vamos lá. Não existe isso. As dúvidas aqui, ó, estudo, estudo arquivos, <laughs> nome, tem cada nome, né? <laughs> mas tem um banco de questões de vestibulares mais querido militares. É possível? É possível. É, se for questão de troca, ver o que pode fazer e tal. Tem que mandar. Mande é e-mail é. para militares.com.br para nossa equipe de atendimento tentar ajudá-lo, tá? Eu vi uma outra pergunta de uma mãe. Eu acho que era uma mãe. Uh... Jesus, pra achar... Achei! A Indiara aqui perguntou, para quem vai fazer a prova do sexto ano Colégio de Militar 2024, que tem uma base fraca, é interessante fazer o curso ou focar em português e matemática? Primeiro, a prova hoje do Colégio de Militar é só português e matemática. É isso. Só. Então já são as disciplinas que você precisa, tá? E como vai fazer a prova só em 2024, aconselho, sim, fortemente, começar agora. Em especial, língua portuguesa. Ah, eu sei, a base é fraca, vai sentir muita dificuldade de matemática, mas você não precisa ter pressa. Vai devagarinho, consome um conteúdo em dois meses, um conteúdo em três meses, vai devagarinho na matemática. No português não muda muita coisa. Então você dá sim para começar agora a estudar a língua portuguesa para chegar no ano que vem e arrebentar na prova o seu filho ou a sua filha, tá? Beleza? Tá legal? Bom, legal, vamos continuando seguir. aqui, então, dito isso, seja muito bem-vindo. Você, aluno que está chegando agora, não conhece a estratégia, seja muito bem-vindo. Aqui é a sua melhor chance de classificação. Bom, o que, que eu tenho para trazer aqui para você, aluno? Isso aqui serve, inclusive, para os alunos que estão desesperados aí, ó. Aluno, suas chances serão muito pequenas se você perder tempo de estudo com deslocamentos. Então, aluno aí que. Cisma em estudar presencial. ai, ah, minha vida é o presencial. Duas horas para ir. Vai continuar ano que vem indo pro presencial. Pode acreditar, hein? Duas horas para voltar. Duas horas para ir, duas horas para voltar. Quatro horas de estudo. Perder energia com rotina externa, aí pega ônibus lotado, pega ônibus sem ar-condicionado, se perde, passa do ponto, dorme dentro do ônibus, é assaltado, é sequestrado. Filho, acontece de tudo. Energia gasta à toa. Poderia estar tranquilamente no seu quartinho papirando de verdade. Ah, mestre, mas eu não consigo focar em casa, então você não quer porra nenhuma com a vida. Que isso, mestre? Sou realista. Estou aqui pra falar Gocerinho, o que você... Ah, não, <laughs> estou aqui pra falar o que você precisa ouvir, não o que você quer escutar, não, tá? Então, ah, mestre, mas eu só consigo focar... Mentira! Eu já fui de presencial, dormi dois, tava eu no presencial e eu sei como é que é. Você tá lá pra baguncinha, pra paquerinha, pra ver o coleguinha no intervalo. Pra comer é, na cantina. Pra ficar batendo papo no meio da aula. Pra, ba pra bater papo no meio da aula, né? Pra na ida ou na volta, passar no shopping, com a camisa do curso, pra mostrar pros outros que tá estudando. Eu sei como é que é. Para jogar totó. É, para jogar totó no shopping. Eu sei disso tudo. E não adianta você, aluno, querer me enganar. Você pode enganar o seu pai que tá do seu lado aí. Não, pai. Pô, a aula hoje foi top. É Caderno todo, copiei anotei tudo. Anotei tudo, anotei tudo. Meu irmão, tá aqui, ó. Acho que tá aqui, ó. Achar que estudar. Cadê? Achar que copiar matéria é estudar. Filho, se você acha que isso é estudar, cara, tá bem pra caramba. Nem começou. Tá bem pra caramba, tá? Você vai terminar o seu ensino médio no colégio e não vai passar em nada. Porque copiar matéria não passa. Ok? Não passa. Pai e mãe que estiver assistindo. Se o seu filho faz isso, ele está te enganando já há algum tempo, tá? Não significa estudar. Então, continuando. está no meio de colegas que não estão focados, isso aqui é a pior coisa. É, né? isso aí, cara. Léo, quais isso são as aí. chances. Léo, na moral, seja sincero. Cara, pela vida do, do seu filho e do meu, quais são as chances do cara entrar numa turma preparatória? tá geral focado. E tá 100% geral assim. Caraca, vou passar! Pô, não vou dizer que é impossível, porque impossível é complicado, <laughs> mas assim. <laughs> nunca vi. Nunca vi. Nunca vi. Nunca vi. Eu nunca vi. Na verdade, o que acontece dentro de uma turma é 10% tá focado. 40% não saber o que quer, vai só por ir. É passageiro da é, agonia. É, tá, é tá ali de carneiro, pai manda aí, ele vai. Pai manda voltar, ele volta. O professor manda sentar ele senta, tá ali, senta e tá ali de carneiro. É. E o restante tá lá para zonear, tá lá para gastar dinheiro do pai e da mãe. Cara, eu sei. E como é, que é dinheiro, hein, presencial. E, e para quem, tá, quem tá assistindo aí, que faz, sabe que eu tô falando a verdade. Eu, e outra, eu, eu tô deixando, inclusive, de exagerar. Eu tô falando o mínimo que acontece. Voltando. Achar que estudar o que mais cai é suficiente, achar que livros do edital são necessários e não são, e confundir aprovado com classificado. Esses são os maiores erros dos alunos é, né, que fazem não... ele se distanciar da classificação. Isso aí não né? tem como. Isso aí não tem como. É, é, é normal assim, o cara, ah, eu quero estudar o livro que está no edital. Primeiro que um monte de edital nem livro tem. Aí tem edital que especial traz da, livro... Especial da Marinha. É, exato. Aí traz, aí vem lá o, o, o EB lá e bota lá um. Uma gramática, duas, três gramáticas lá. Tu vai pegar três gramáticas... Mete no edital, etc. Etc. <laughs> CBMEG. Ah, CB Meteu Merge. essa. Meteu essa. Você você sei o que lá etc. Coisas como <laughs> adjetivos, substantivos, preposições, etc. Esse etc acaba onde? <laughs> Até onde que tu vai? <laughs> é, meu filho. Complicado. É isso, cara. Edital é isso. Se você, aluno, iniciante... Quiser interpretar edital, quiser estudar por livro de edital, provavelmente você vai pelo caminho errado mil vezes, cara. Vai. Mil vezes. Vai bater, vai bater. Porque, cara, você não vai estamos... pegar um monte de livro nada a ver. Não estamos falando que os livros são ruins. Opa, de jeito não nenhum. Não é isso. De jeito nenhum. Nós estamos, falando que... Nós estamos falando que eles não são necessários. Irmão, o, be... Be... o Necessários bexara... quando, quando você usa o nosso material, O né? Beixar é espetacular. Só tem um problema na gramática do Bechara. Ele não estava pensando na prova do Colégio Naval quando ele criou a gramática dele. A Fabíola fez o teu material pensando na prova do Colégio Naval. Ele analisou os últimos cinco anos. E não, o Bechara cagou pro Colégio Naval assim, solenemente. Ele fez a gramática. Ponto. Do latim? Do latim, do vai grego. estudar latim, grego, para acompanhar isso aí tudo. Cara... Não é não é simples assim, não é você pegar um monte de livro, sair estudando né, de qualquer jeito, você vai estudar um monte de coisa que não precisa, vai se aprofundar em um monte de coisa que não precisa, vai deixar de dar atenção a um monte de coisa que cai com frequência, certo? Então é para isso que o Estratégia Militares existe, para ele focar seu estudo. É por isso que os cursos são focados. É por isso que você pega o curso da Epicara, é diferente do curso para o Colégio Naval, que é diferente do curso para a que é diferente de, de, de outros cursos. Essa saúde, vem novidade. Não hoje, hoje aqui, aqui. Nesse momento, não. Mas vem novidade. Vem novidade. Tá? Vem novidade. Ou Lemes, mais o FME. É quase que obrigação para quem? Para o professor, para mim. Eu tenho a coleção toda, tá? Eu. Obrigação para mim. Tá? Eu preciso ter para estudar, para ler, para ver os exercícios, ver como é que é o molde e tal, ver da onde a banca pode tirar ideia, da onde a banca pode tirar é, inspiração para a questão, parte teórica. Tal. Eu preciso estudar. Você tem que estudar o meu material, beleza? Meu material. O meu, meu de matemática. OK? Exato. O porque meu. aí ele vai pegar o FME e 300 outros? E 300 outros, né? É. E vai pegar daquilo ali o que importa para você. Se você parar para perceber o FME tá em quase todas as biografias, ou seja, o livro abarca tudo, né? A vaga de IME, a EAN, Pô, não é, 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 é bem aí. assim. Né? Beleza? Perguntaram aí, acho que foi a Eduarda. É, tô começando, vou começar a estudar agora, o que, que eu faço? Aguarde um pouquinho que a gente vai falar para você como é que vai acontecer Isso. acerca do plano de estudos, tá bom? Boa. Beleza? Bom, Vamos essa mensagem aqui agora. é para os pais, ó. É. Para os pais. Pais, as chances do seu filho serão muito pequenas se você obrigar o seu filho a sair de casa para estudar. Né? Existem pais que acham que para o aluno estudar ele precisa estar em algum lugar. É. É. Não! Os tempos mudaram! Isso era a minha época, a época do Léo! A época do senhor e da senhora. Que não tinha opção, na realidade. Que não tinha... Ou, ou, ou saía de casa ou ficava em casa embolsando parede. Embolsando parede, porque recebia missão. Era isso. Né? Recebia missão, vai, so, virar laje. Soldado no quartel que é quer que, trabalho. Que, que, trabalho. Hoje, sair é desperdício de tempo. E dinheiro. é dinheiro. Seu dinheiro. E, Seu dinheiro. Em relação a isso, eu gostaria de falar, né, os pais e mães aqui assistindo a gente, o seguinte. Quando o aluno, ele tá estudando para uma escola militar, ele não tem nenhum tipo de obrigação com aquilo. É diferente da escola. Sim. A escola, ele é obrigado a ir, ele é obrigado a frequentar. Né? Existe uma obrigatoriedade, inclusive, por lei, disso por lei. acontecer. Disso acontecer. Aqui não. Aqui o aluno, ele entra porque ele quer. Porque ele quer ser militar, porque ele quer ser um, um cadete da AMAN, porque ele quer ser um aluno da ESA, porque ele quer ser um cadete da AFA, porque ele quer ser um aspirante da escola naval. É por isso que ele entra. Então, ele quer. Se ele quer, ele não vai precisar se deslocar e ir a um outro ponto, ir a um outro lugar para que ele consiga estudar. Quando o aluno quer, ele faz. E é muito melhor fazer onde ele não tem perda de tempo. Que assim, quando ele vai para um presencial, ele vai perder tempo, como a gente já falou, com é, deslocamento. Sim. Ele vai perder o tempo, inclusive, de recreio, seja lá como chama, intervalo. Esse tempo é tempo perdido, que ah. ele fica lá só arvorando com o pessoal. né? Ele vai perder, é. inclusive, tempo dentro de sala de aula no período de aula, conversando com um amiguinho, porque é quase que inevitável isso acontecer em um momento ou outro, porque você está com muita gente. Sim. Ele vai perder tempo que o professor não vai estar tá conseguindo dar aula pedindo atenção para os outros. Então, de uma aula ali de 50 minutos do professor, se ele dá 30 minutos de, de conteúdo efetivo, é muito. Isso num curso. Numa escola não sei se chega a 15 de 50 minutos. <laughs> é num Jesus, curso hein? que a galera está focada, não sei se passa de 30 minutos efetivos. De aula. De, de 50 minutos. Certo? Aqui não. Uma aula de 30 minutos é uma aula de 30 minutos. Qual é o tempo que o cara perde? Olá, querido aluno, seja bem-vindo a mais uma aula. Você perdeu cinco, minutos de, cinco segundos de início, no final, eu vou falar obrigado por assistir, a gente se vê na próxima. E acabou. O resto é conteúdo. Então, se ele sentar para ver esse conteúdo, ele vai ter conteúdo puro, sem perda de tempo nenhuma. Outro detalhe: se ele ficar doente, se ele faltar, esse conteúdo ele só vê no, no ano seguinte se ele que fazer, se ele reprovar e tiver que fazer o curso de novo, aí ele vai ver de novo, ele vai ter Cara, a oportunidade eu, de ver uma segunda versão. Eu, eu, eu acho que vocês não se tocaram ainda nisso. Vou, eu, quando eu falo vocês, é pai, mãe e filho, e né? Alunos, né? Eu vi, inclusive, a mensagem do Ajax aqui. É, deixa eu ver se é Ajax ou no mesmo nome. Acho que é. Ele falou assim, ó, é isso mesmo. Colégio mais curso. Tá aqui, inclusive, ó. Tá eu aqui, deixei tá registrado aqui, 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 ó. Acharem que colégio mais curso é a solução, né? Por que que o pai acha que é a solução? Porque pro pai é cômodo. Exato. É, pai, fala Resol na sua cara. sua cara mesmo, sabe por quê? O filho fica num lugar só, não tem mais deslocamento, não tem mais passagem para pagar, não tem mais. Fica num lugar só pra você levar e pra buscar, se for o caso, e fica num no... lugar só porque o filho fica mais cômodo para ele, quando ele precisa se deslocar, ele já conhece todo mundo e tal. Sabe o que. Sabe o que, que acontece? Sabe o que acontece? Venda pasteurizada. Ah! Curso, para no curso, no colégio, bota no... Fica tudo aí, aí o cara fica de 7 da manhã até 7 horas da noite fazendo, sabe o que? Porra nenhuma. E cara, nunca. Ó, vi... a mensagem do Ajax aqui, ó. Tá ali, tá ali. Colégio foi, mais tá curso. Ali. Eu fiz isso no, do nono ano ao terceiro. E meus pais me culpavam por eu não conseguir passar. Cara, e, e, e é quantos isso, alunos de colégio mais curso você já viu passarem? Se você observar, os colégios mais curso presenciais, isso aí eu tô falando desde a nossa época, tá? Isso, isso existia, não mudou. Isso existia faz tempo. Isso não mudou. Isso existe faz tempo. Desde a nossa época. O cara chegava na antiga oitava série, colégio naval, junto com o colégio. pré, pré mil. Qu Quantos passavam? Quase ninguém. Não, quase ninguém. Quase ninguém. Eu ousaria dizer que ninguém. Ué, 2018, 2019, teve umas turmas aí de uns bairros aí famosos que não passou ninguém. E. E aí, o que, e aí, o que acontece? Quando ele passa desse momento, e aí ele decide, não, quero estudar para colégio naval mesmo. Posso falar? E aí ele Posso vai falar, que vai falar o que você vai falar? E aí ele vai fazer só o curso, aí ele levando a sério, não sei o quê, sem compromisso de escola, aí ele acaba passando. Então, assim, colégio mais curso, não funciona, cara. Não, a eu... prática mostra que não funciona. E, ó, rapidamente aqui. Quando você passa do nono ano. E não entra para Colégio Naval IPK, vão botar na sua cabeça que você tá velho para entrar para Colégio Naval, porque não vale a pena. Vão querer colocar na sua cabeça para você estar para a AF, a Fundação Naval, Por quê? Porque você vai ter que ficar lá o primeiro, segundo, terceiro ano do ensino médio. Ah, sim. sim. Entendeu? Ainda tem. Beleza. Paguei o bisu, hein, pai mãe. Vão te segurar lá três anos. Paguei o bisu, hein. Paguei o bisu, hein. Vou te preparar <laughs> e no terceiro ano tu vai passar. Chega no terceiro ano tu não arruma nada. Paguei o bizu, voltando, né? Voltando. Acreditar que ir à aula e copiar o seu filho está estudando, confundir curso à distância com o Estratégia Militares, o estratégia Militares não é um curso à distância, tá? Achar que precisa gastar muito para o seu filho classificar, ah, não, tô pagando isso, tô pagando aquilo, tô pagando... Vai passar, não vai, não é bem assim que funciona. Não é porque você tá pagando mais caro necessariamente que ele vai passar. E pai e mãe, não analisar os resultados antes de fazer a escolha correta, tá? Por isso a gente fala... Compare, pode comparar, né? Antes de gastar o seu dinheiro, de fazer esse investimento, 40% de desconto até o dia 15, pare, olhe os nossos resultados e olhe o resultado do restante. E compare. E aí você pode tomar as suas conclusões acerca dos resultados. Entre na plataforma, entre no site, converse com outros pais, converse com pais de alunos que estão lá dentro. Isso, exatamente. Pode conversar com pais de aluno da IPK, do Colégio Naval, da AFA, da SpaceX, pode conversar com eles. Pegue bizu com quem entrou, não com quem é está que do lado aí. de fora. Né? Então, é esses aí. pontos são importantes. E, e eu acho importante falar né, um pouquinho mais da do lance do ensino à distância. O estratégia ele não é um ensino à distância. O estratégia ele é um curso online. Distância fica por conta de nomenclatura dos outros. Porque assim, você que já fez curso presencial aí, você vai responder no chat. O quanto de proximidade você tinha com esse professor? Quantas vezes você conversou com esse professor? Quantas dúvidas você tirou com esse professor durante a aula? Quantas vezes você pôde conversar com, com esse professor fora do um ambiente de aula para tirar uma dúvida que surgiu Sim. no meio dos estudos? Sim. Né? Quantas vezes você pôde trocar uma ideia com ele sobre se a sua preparação na disciplina dele está indo bem ou mal? É. Quantas vezes você teve a oportunidade de fazer isso? Não estou dizendo que os professores não querem fazer, Mas a dinâmica de um curso presencial não é muito permite, diferente. Não permite. O cara seguro. sai da turma A, cinco minutos depois ele tem que estar tá dando aula na turma B, cara. Se não for para outra unidade. Se não for para outra unidade, e aí o cara que se vire para chegar. Aqui no Estratégia os professores são exclusivos do Estratégia. Eles, a gente trabalha para vocês. Isso aí. Tem aluno que me manda mensagem de dúvida uma hora da manhã, pô. Tem, Isso pô. não vai acontecer no presencial nunca. Exato. Né? Nunca, né? Então. Aqui, o que mais você tem é a proximidade dos professores, da equipe pedagógica. Vou, vou aproveitar que o Dudu Montenário está ali. Dudu, fala o seguinte: ele pergunta no meu fórum. Quantas perguntas você já me mandou no fórum? Responde aí, quantas perguntas eu já, eu já respondi para você no fórum. E aí, você que está em casa, pega a resposta do Dudu aí e para para pensar quando você fez um presencial. Se você chegou realmente é, num número minimamente próximo. Olha lá, ó, mais de 100. 100 K.O. Mais de 100. Ó, tranquilamente mais de 100. Ó, respondendo aqui ao Matheus, não, ao Luiz Fernando. Larguei a faculdade em março para tentar a SpaceX. Vou começar do zero, tem como passar? Filho, a gente não tá aqui para enganar aluno, não. Dá para passar? Dá. Vai ser fácil? Nem, de jeito nem, nenhum. Nem de perto, Vai ser difícil pra caramba, vai, vai ser difícil pra caramba. Agora, pense numa coisa. Se você começar agora, acreditando que vai dar certo, e não dá. Concorda comigo que foi a melhor opção você ter começado acreditando que vai dar certo? Porque para o próximo ano, se isso for o caso, se esse for o caso, né? Para o próximo ano, você vai estar começando num T0 muito avançado, É tá? isso aí, pô. Mas dá para passar, dá, porque a prova da ESPECA que vai ser final, vai ser 16 e 17, eu acho, de setembro. Isso aí. Tá? E com o LDI, que foi uma dica que eu passei para uma outra aluna, mas queria comprar o um intensivo para tentar conciliar com a escola, trabalho, não sei, não lembro. Cara, o LDI é a melhor ferramenta para você conseguir fazer isso. Tá? Então eu compraria o extensivo e estudaria pelo LDI livro digital interativo. Nós vamos apresentar daqui a pouco a sei. vocês. Beleza? Vamos lá. Algumas ciladas. Só consigo estudar se for presencial. No presencial eu consigo tirar dúvidas. Mentira. No presencial eu consigo comparar a minha evolução só com a tua sala. No, vou estudar, é, vou estudar no online que eu. Quer dizer, vou estudar no online que eu acho divertido, tá? Escolha errada. Você não tá aqui para se divertir, tá aqui para aprender. Vou estudar no online que eu, que eu termino rápido. né? Tá, Termine rápido, né? Vou é que eu termine rápido, eu vou online, procurar é, um. Ah, vou procurar um online que eu, que eu termine rápido o conteúdo para passar logo. Mente, cilada, cilada também. Vou estudar no online que fale o que eu quero escutar. Aqui não é o local. Você vai estudar muito Já coisa. deu para perceber. Né? É, já deu para perceber <laughs> que aqui a gente não, não passa a mão na cabeça, não, né? Vou estudar nesse online, pois é mais barato. Também é, é uma escolha. Ah, eu vou nesse aqui que é baratinho. Barato sai caro. Sabe por quê? Você vai pagar esse barato sete vezes. <laughs> é. Sete isso. anos. Se você tiver sete é. anos para prestar a prova, é. né? Ainda tem é. isso. 40% de desconto até o dia 15, tá? Tá no Rodapé aqui, ó. Turma de março. Pare de procrastinar, o primeiro trimestre do ano já está acabando. 40% off, mais bônus, lote especial até o dia 15 do 3. Sim. E por último, aqui, ah, vou fazer alguns simulados aqui que é o suficiente. Fazer a prova anterior Sim. é o bizu. Cara, fazer a prova anterior é o bizu? É o bizu. Só que todo mundo faz prova anterior. Todo mundo. Todo mundo já fez. Você só tá fazendo a sua obrigação. Se você não tá, tá no seu primeiro ano de tentativa, você certamente já viu todas essas questões e não tem nada de novo ali para você. É. Você já decorou a resolução delas. Exatamente. Então não te acrescenta nada na tua preparação. Né? Então ainda tem isso. Exatamente. Eu posso ó. tirar dúvida com vocês. Deixa eu aproveitar para responder o Guilherme. Guilherme, eu vou levar a tua pergunta para dois lados, tá? O primeiro é: talvez você esteja perguntando. Em relação ao curso, como é que eu faço para tirar dúvidas? Você tem um fórum de dúvidas para isso. Talvez você esteja perguntando dúvidas sobre o curso para poder adquirir. Se você tem dúvidas sobre o curso para poder adquirir, e não só para o Guilherme, mas todos que estão ao vivo aí, você tem o contato ali. Tá, a, ela até apareceu no chat aqui agora há pouco, a Fernanda Sandy. Ela está disponível aí. Você tem o WhatsApp dela na descrição do vídeo. Ela está à disposição aí para tirar as dúvidas de vocês, para ajudar vocês a, a, a entender. Tudo que você ainda tiver dúvida acerca do curso, para que você possa fazer uma compra segura, sabendo aquilo que você está adquirindo, sabendo exatamente o que você vai encontrar. Certo? Então, procure aí é, nosso time comercial, né? Tá aí a, a Fernanda, tem também o da Jéssica. Ó, a Fernanda aí, ó. Tô aqui. Tá ali, então qualquer coisa é só falar com a Fernanda. Não aqui no chat, obviamente, né, jovem? Vai ali no. Acha o WhatsApp dela ali na descrição do vídeo e faça todas as perguntas. Vamos lá! Aqui alguns dos nossos resultados, né? Alguns dois. Primeiro colocado na Spex, Luiz Antônio, primeira colocada da prova objetiva da IPK, né? É a Ana Beatriz, oitava da ESA, oitava da EA e décima da Spex. O Nicolas Lazarotto. isso aí nem se fala. o Rugno, Aí estão, eu não vou ler tudo não, turma, senão eu passo uma eternidade aqui, né? Isso aqui é pesado, hein? 01 é um, um da Escola Naval, esse, o Valentim. Esse slide é pesado. E o 02 do Ita e 03 do Ime, Leonardo. tá aí na, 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 na tela para vocês. A 07 da PrEP, a 01 do segmento feminino da ESA. Do último, tudo isso aqui é do último concurso, tá? 01 da IAR e 01 da, do segmento feminino da Ian. 01 do Colégio Militar do Rio de Janeiro, 01 do Colégio, Colégio Naval Feminino. CBEMerge. Olha aí, ó. Rainer, Rafael. Rafael colocou assim: ó, logo após perceber a boa qualidade dos simulados, criei mais confiança para investir no Sprint Cbmerge. Foi uma ótima decisão, pois no último dia 20 de dezembro, recebi a notícia da minha classificação. 10 das 40 vagas do Cbmerge do último concurso foram nossas, hein? 10, Dez, filho. 10, 25%. 02%, ESA Música Trompete, 01%, Fuseiro zero Naval, Turma de São Paulo. Aqui algumas fotos nossas no, no, nas formaturas, né, lá de dentro, da ESA, da IPK. E é tanto classificado, tanto classificado, inclusive nas primeiras colocações, que a gente faz até um baile dos primeiros colocados. A gente chama os primeiros colocados de todos os concursos para São Paulo, hotel, passagem avião, menina tem maquiagem, maquiagem, cabelo, cabelo é, transporte para levar e voltar do, do local da Show com Scan, que foi ano passado. Ano atrasado foi JQuest. É, então, baile para os primeiros colocados, né? De tanto classificado nas primeiras posições que nós temos, tá? Bom, cronogramas de estudos, né? Tá aqui, ó. Baixa a sua planilha de estudos, link na descrição. A aula gratuita de como usar com o Fulcone nesta quarta-feira, às 14 horas. Então, aqui na descrição tem o um link da planilha de estudos, que ele atualizou para a turma de março. Nesta quarta-feira, hoje é segunda, vai rolar terça, e na quarta-feira, às 14 horas, ele estará ao vivo no YouTube para ensinar você a montar o seu ciclo de estudos com a planilha. E aí você toca pirão na sua preparação a partir de março, rumo à sua vaguinha na escola querida. Legal? Beleza? Excelente. Tá aqui na descrição do vídeo, só baixar lá a planilha para você. Quantos alunos do Estratégia passaram pro Ita nos últimos três anos? Augusto, eu vou ficar te devendo nos últimos três anos, mas no ano passado, tá? Nesse último concurso que o pessoal acabou agora, inclusive o acortelamento, nessa semana, é, foram 11 pro Ita, tá? E foram 29 pro Ime, tá? 11 Isso. pro Ita e 29 pro Ime. Beleza? Inclusive o 02 aqui, o Trevilato, que é aluno nosso desde 2020 ou 21, cara. Que ele foi, inclusive, o primeiro, primeiro colocado da primeira turma especial. E ganhou o um laptop. E ganhou um laptop lá atrás. Ele é. já era esforçadíssimo, não passou por um detalhe. Esse ano, esse último ano, nesse último concurso, ele destruiu a prova. Tá, então tivemos aqui visita. Se você entrar no Instagram, você vai ver, inclusive, com o Paulo Vitor também, que veio aqui visitar a gente junto com, com o Trevilato agora em, em janeiro. Então, muito legal. É, pode confiar em material da coruja. Temos vários professores Sim. formados no ITA, tá? Então, o professor de física, Tônio Fulcone, o Vitor Sô, o Tiago, todo, todo mundo formado no ITA, tá? Todo mundo formado no ITA. Beleza? Dúvidas pertinentes. A operação Adastra Ultra, a Dastra Ultra, né? É... é. não tá com promoção. Promoção de 40% é extensivo, meu querido. Para tá bom? pacote extensivo. Tá pacote extensivo, tá? Perguntaram também qual é a diferença de intensivo para extensivo. Vamos lá. Hoje nós temos quais intensivos? Quais? Quais? É as SpaceX. É. Tem item é. Essas escolas são no segundo semestre, certo? Então, hoje eu ainda indicaria o extensivo para você. Exato. Okay? Hoje, hoje eu acho que não tem por que comprar nenhum intensivo. O intensivo é um material é, de, te, de teoria e de questões que bate o edital do, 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 daquela escola para alunos que. Forem começar a preparação 4, cinco meses antes da prova. É isso aí, estão na, tá? na correria. Estão na correria. Para você que está agora começando em março, o extensivo, extensivo. eu ainda indicaria. É isso aí. Até porque a ESA que tem intensivo e a SPESEX que tem intensivo, elas possuem o LDI, o livro de estudante interativo, que é o mais aconselhável para você. Exato. E o IME e o ITA. Mês que vem. Mês que vem. A gente vai lançar o LDI do IME do ITA, tá? Beleza? Bom, calendário de provas em 2023. Então nós temos agora EAN, dia 2, junto com EAGS. Nós temos Sim. em maio Colégio Naval, tá? 2021. Nós temos em junho, 4, EAR. Nós temos meado de junho ali, AFA Escola Naval, AFA, provavelmente. Isso. Início de julho, EPICAR. Meado de agosto, EFOM. Beleza? Setembro, finalzinho de setembro, meado de setembro, na verdade, né? SpaceX. E aí nós temos outubro, setembro é IME? Setembro começa o IME. Começa o IME. Termina em outubro. Termina em outubro. Outubro nós teremos a parte ESA. a parte do, do... segunda fase do IME, né? 8 de outubro nós teremos a ESA. Novembro e dezembro, ITA. Novembro também a segunda EAR. É Novembro também, Colégios Militares e provavelmente o isso aí. Então, assim, esse é o, é o parâmetro geral dos meses das escolas que a gente oferece curso preparatório, tá bom? Beleza? Show de bola? Esqueci do Fuzileiro Naval. Passei batido, Ian. Fuzileiro Naval deve rolar. Fuzileiro Naval não tem data prevista é, ainda. Mas deve tá? rolar até junho, no máximo. Isso. Até junho, no máximo, acredito também que ocorrerá a prova do Fuzileiro Naval. Ian, como eu falei, tá batendo a porta aí, dia 2 de abril. Beleza? Bom. Vamos aqui, ó, mostrar rapidamente os valores dos pacotes que nós temos na plataforma. Então, SpaceX, nós temos aí o pacote SpaceX extensivo. 2024 extensivo, né? Você ganha o banco de questões, ganha o cash, ganha a matemática do Nicolas Lazarotto e ganha a sala VIP e todos aqueles outros itens os outros bons, que nós né? falamos lá no início, tá? Doze vezes de setenta e reais e se pagar no Pix ou no boleto, ainda ganha 10% de desconto em cima do valor cheio, tá? Então é importante destacar. Primeiro colocado na SpaceX do ano passado foi aluno nosso. E 181, 181 alunos dentre as 440 vagas disponíveis, tá? Continuando, na ESA. ESA, então, o pacote extensivo ESA 2024, tá? É, a gente tem área geral aviação, também tem ESA música saúde ainda não, mas teremos novidades aí em breve também, tá? Também com banco de questões, todos os pacotes você vai ver que ganham tá, o tal tá banco de questões, estratégia cash, curso, curso de matemática básica do Nicolas, sala VIP, todos os outros bônus que a gente já citou. O curso da ESA está saindo com esse desconto por R$ 12,59,85 ou R$ 718,00. Lembrando que se você eventualmente decidir por pagar no boleto e não no cartão de crédito, você ainda tem mais 10% de desconto em cima desse valor aqui. Então você vai pegar esses R$ você ainda vai ganhar aí mais R$ 71,82 de desconto se você optar por pagar no boleto. Então vai cair aí para R$ e 40% Isso. por aí, né? Lembrando é... que boleto é só à vista. Isso, não parcela. Cartão você pode parcelar. Tá? Boleto ah, não quero pagar no boleto. Pode pagar no Pix. Isso aí. Beleza? Boleto e Pix, 10% de desconto. Isso aí. Em cima do valor que está o curso hoje, Isso. tá? Não em cima do original. Beleza? E aqui, ó, na ESA 2022. Carlos, aluno nosso, gabaritou a prova da ESA, acertou todas as 50 questões. A M foi primeiro colocada no segmento feminino e o Bruno foi primeiro lugar aqui em música, tá? Com 517 classificados dentro das 1.100 vagas aqui, já incluindo masculino, feminino, área geral aviação, música e saúde. Perfeito. Então tudo aí dentro das 1.100 vagas, 517. Praia, praia. Nosso pacote EAR, é, também com banco de questões, CASH, matemática básica, sala VIP e tudo mais, também está saindo por R$ 12,59,85, certo? Com mais 10% de desconto aqui em cima desses 718, se você optar por pagar no boleto ou no Pix. Perfeito? E na EAR, o primeiro lugar geral, tá? O Luiz Davi, aluno nosso, 209 classificados dentro das 468 vagas. Para o Colégio Naval. Colégio Naval por 12 de 74, 85, tá? Ou 898, sendo que você ainda ganha 10% a mais aí no boleto ou no Pix. E em 2022, primeira colocada feminino aqui do Colégio Naval, tá? Maria Antônia. E Maria Antônia vai ficar para a história, porque ela foi a primeira, primeira colocada. <laughs> é né? a primeira turma feminina do Colégio Naval e ela conseguiu a primeira colocação. 61 classificados dentre as 129 vagas. Absurdo. É, na AFA, 12 de 89 e 85, certo? E você tem aqui ó, primeiro lugar na AFA Aviação, Vinícius, aluno nosso. Segundo lugar de infantaria, o Fernando, também aluno nosso. Terceiro colocado aqui de infantaria, o Kevin. E 37 classificados dentro das 85 vagas disponíveis para a afa incluindo aí tá aviação intendência, infantaria perfeito e lembrando a você né 30 dias de política de satisfação para você avaliar isso é o quanto a gente confia no nosso produto isso é o quanto a gente confia no nosso curso a gente dá 30 dias para avaliar para usar o curso e ver se é para você ou não se você não gostar você pode pedir seu dinheiro de volta perfeito e dando é, é, uma continuação aqui na Ipcar, a gente tem 12 de 59 e 85, perfeito. E na Ipcar, a gente pegou primeiro primeira colocada geral do concurso, Carolina zagne e 70 classificados dentre as 130 vagas. <laughs> 70, aí, é, uma, ó, é um absurdo, ó, né, Eu cara? lembro como se fosse hoje um aluno da Ipcar do primeiro ano, cham, me chamou no, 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 no privado aqui, lá, na, lá em Barbacena, a gente foi na entrega da platina. É, me chamou no privado e falou, aí, mestre, Vou falar uma coisa pro senhor, mas vou deixar baixo aqui. Eu falo, aí, cara, para de bobeira. Aí ele, conversei com quase todos os alunos aqui que entraram agora na IPCA. Quase todos. Não conheço um que não estudou pela estratégia. <laughs> não conheço um. Por quê? Dos 70 que. Dos 130 que entraram, 70 eram nossos alunos. E o restante estudou com o nosso material? Ah, na, na, na surdina, né? Ah, é. deixa eu dar uma olhadinha aí. Já assisti a videoaula. Faz o um simulado escondido e tal, né? A gente tá ligado, né? Um abraço é. pro esquadrão. É. Thunderbolt. Thunderbolt, Um abraço. Aí. <laughs> muito top, muito top. A galera vai até em porta de prova, né, irmão? A galera às vezes vai até escondido, tá? Com a camisa do curso. Não, sou do outro curso, é, mas eu sou aluno é. do estratégia ah, também. Atrás da barraca atrás da Quer é, tirar mais. foto sou de vocês <laughs> também. Mas pô, lá o briga que tinha com a camisa e tal. Não, tranquilo, relaxa, cara. Muito bom. Vamos lá, para a Escola Naval em 12 de 89 e 85 e na Escola Naval o primeiro colocado geral foi o Valentim, tá? Nosso aluno vale também integrante aí da primeira turma especial. Seis classificados dentre as 20 vagas, perfeito. E pô, Colégio Naval agora, ou, ou, a Escola Naval agora tá top, hein? Escola Naval com 69 vagas, tá? Uma manha marinha. Efon 12 de 89 e 85 também, tá? E em 2022, né, Nefon, a gente teve 141 classificados dentro das 263 vagas também, mais da metade, perfeito? EAN, 12 de 44 e 85. E na EAN a gente pegou a primeira colocada no segmento feminino, tá? Cassiane, e 235 classificados. Dentro das 686 vagas da IAN, perfeito? CFN, 12 de 44 e 85. E no CFN, nós tivemos dois alunos que gabaritaram a prova, tá? E 356 classificados dentro das 960 vagas disponíveis, tá? Então, o, o, esse resultado no CFN aqui, o resultado também que você observa na... Epicar aqui, 70 classificados em 130 vagas. Bem como resultado que você observa nas SpaceX, na ESA, enfim, todos os outros. né Aqui você observa realmente um resultado que é expressivo demais. Gente, primeiro colocado na Escola Naval com 6 classificados em 20 vagas. A Escola Naval, até o ano passado, é o concur... era o concurso que, na minha opinião, era o mais complicado do país para se passar. Por conta justamente da quantidade de candidatos e vagas, bem como a, o nível de dificuldade dessas questões. Então, questões dificílimas, um concurso de nível altíssimo e com pouquíssimas vagas. Então, era um concurso muito, muito seleto, realmente. E a gente teve aí a oportunidade de conseguir seis alunos nossos classificados dentro das vagas da Escola Naval e o Valentim, que foi uma grande alegria. Uma grande alegria para nós ter o Valentim classificado aí na Escola Naval, porque a gente também acompanhou a, a, a trajetória dele é, ao longo de todo o período de preparação dele, né? Então é sempre uma alegria muito grande é, a gente poder ver os nossos alunos realmente alcançando o objetivo deles. Show? Joga na câmera ali, Ismael, para a gente ver ali se tem alguma dúvida e tal. Turma, a... lembrando, vamos lá! Planejamento de estudos, né? Explicando a planilha, como montar, como estudar pelo extensivo em PDF. Fulcone fará uma transmissão na quarta-feira explicando. A planilha você pode baixar aqui na descrição desse vídeo. Muitos alunos perguntando o que seria esse tal de LDI. Vamos falar já já. Vamos falar já já, vamos mostrar. Mas, de todo modo, tem algumas transmissões aqui no YouTube só você digitar assim, ó, livro digital interativo e estratégia militares. Você vai encontrar da Priscila, falando do, do LDI da ESA. Você vai encontrar do Tony, falando da AFA. Você vai encontrar todos os, todas as explicações de todos os LDIs que nós temos hoje na plataforma, beleza? Show. Vamos apresentar o último aqui para o pessoal. Joga aí no slide, por favor, Ismael. Então, olha só. Para galera que está estudando para o Corpo de Bombeiros Militar do Rio de Janeiro, né, CFO, a gente tem aqui o nosso curso também 12 de 74 e 85 e a gente já na prim... no primeiro ano que nós tivemos algum tipo de preparação pro o Merge, que nesse primeiro ano ano passado foi somente sprint, tá? A gente já conseguiu 10 classificados dentre as 40 vagas, inclusive com vários alunos do pacote Spex, né, surfando uhum. na onda aí e conseguindo a classificação também Sim. no CBmerge Show de bola, galera. Então, Show de bola. agora eu vou mostrar um pouquinho da plataforma para gente. Vamos lá, então vamos Tá, vou mostrar um pouquinho antes falando ali, ó. É, esse planejamento serve para todas as escolas? Sim, ele vai explicar como você montar para todas as escolas. Isso. Beleza? Legal. E ele fará também uma outra transmissão de planejamento de estudos usando o LDI. Beleza? Na quarta-feira ele vai avisar vocês como vai funcionar. Tá bom? De novo, 40% de desconto até o dia 15 do 3. Se você já é aluno do Estratégia, já conhece, tranquilo, só deixar o like aí Sim. e partir pro papiro. Gente, pra você que não conhece Estratégia ainda, não. fique conosco para você entender mesmo como é que funciona, como é que é a plataforma, para você tomar a decisão acertada, tá bom? Tô vendo é, muita gente falando aí de intensivo, extensivo. Gente, nesse exato momento não vale a pena pegar nenhum intensivo. Isso. Se você vai adquirir agora, adquira o extensivo. De qual escola for? Adquira o extensivo, tá? Cadê o extensivo Ita? Já falamos dele, jovem. Não, vamos mostrar na plataforma. Ah, tá. Na plataforma. Calma, Mas aqui olha. já falei dele. Do extensivo Ita, falamos do valor, falamos de... Aqui. de tudo aqui. Ah, não, pior que não. Vou mostrar aqui. Ah, tá, vai falar. É aí, que eu vou mostrar beleza. na plataforma, porque eu quero mostrar alguns beleza. diferenciais e tal. Beleza? Eu tô aqui, pô, falando com o cara e... e o errado sou eu. A gente não falou mesmo, não. Vamos lá, vamos lá então, pra plataforma. Vamos lá. Bom, aqui a nossa o nosso site, né? Bonitinho aí para você. Deixa eu tirar do F11 e aí eu fecho aqui ó, o YouTube. Pronto. Bom, tá aqui, ó. Esse aqui é o site. Você consegue visualizar tudo que o estratégia tá aprontando aqui no site. Por exemplo, turma de março para você participar, definir lembrete, operação 2024 EAN, aprendiz, né? Com os eventos aqui da operação. Coisa linda. Amanhã tem aula de vetores inclusive. Perguntaram sobre simulados, vai ter simulado este mês. Quase nenhum, ó. Só 21 simulados esse mês de março. Só. Só 21, né? É, é, quantida, quantidade de quase dias de úteis, né? É, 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 isso aí, simulado isso aí. final de semana e a quantidade <laughs> de dias úteis. Né? Então temos simulado, simulados, muitos simulados. Para se inscrever, só clicar aqui. Rota da classificação. Para aqueles alunos que querem conhecer a rota, só clicar aqui também para você entender como é que é a rota, tá bom? Vamos lá? Bom, aqui está a nossa plataforma. Tá bonitona pra você. Aqui na plataforma tem esse. Você, meu querido e minha querida aluna, que está começando agora. Tá? México qual é a, a maior dica que o senhor vai dar acerca da plataforma? A maior dica? Assistir ao tutorial. Isso aí. Né? Tutorial. Não gravei à toa, não. O bizarro tá? é tutorial. Antes até, Ismael, é, da gente é, dar segmento, você consegue colocar aí no site os preços de ITM para ajudar nosso amigo Eu vou ali. mostrar aqui no catálogo. Ah, tu vai mostrar aí, Vou tá. mostrar aqui no catálogo. Tudo beleza, vamos lá. Vamos lá. Então olha só. Comece por aqui, ó. Assista o tutorial. É só clicar aqui no bonitinho aqui no tutorial, vai abrir, vão abrir na verdade todos os vídeos para você assistir. Olha aí, ó. eu gravei com o maior carinho a apresentação da plataforma, como você mexe, o que é a mesa de estudos, como você faz para mexer ali nos seus cursos para estudar da melhor forma o banco de questões como fazer como montar como criar como realizar a lista de simulados criando o simulado como é o seu desempenho né o, o cantinho lá do meu desempenho como mandar a redação o que é o estratégia cash sala vip e conhecendo o catálogo de produtos então clicou ali filho não tem mistério tá Aqui logo na mesa de estudos, logo quando você faz o login, só clicar aqui, ó, assistir ao tutorial, beleza? Comece por aqui. Pô, Bezutaria. tá aqui. Ó. Comece por aqui, é só você começar por aqui. Beleza? Bom, aqui embaixo, quer dizer, aqui no canto lateral esquerdo, né? Isso aqui é um menu com todas as funcionalidades. O último é o catálogo de produtos. Então, se eu clicar aqui, você será direcionado para a pasta, né? Para a parte do catálogo de produtos. E ó, Dividido por instituição, Exército, Marinha, Força Aérea. Aí depois vem os pacotes isolados, né? Spex, tudo que tem da ESA e assim por diante. Vamos, vamos mostrar aqui o IME para o aluno aí que estava querendo saber. O pacote extensivo IME. 12 vezes de R$ 149,85. Aí a dica que eu dou é: antes de tomar qualquer decisão, clica aqui bonitinho, ó. Clica nele, tá? Porque quando você clica nesse camarada, abre aqui ó, uma explicação sobre o produto. E aí você consegue ver tudo que tem nesse produto do extensivo IME. Por exemplo, provas resolvidas, curso de física 1 com Tony, 530 questões inéditas IME, planejamento de estudos com Fucone, Português do Zero. Curso de Química com o Tiago, Matemática do Zero, Boas-vindas, curso de inglês, Revisão Geral IME, curso de inglês, outro com Leonardo Pontes, curso de matemática para o IME, Química do Zero, Matemática Básica, Português, Física, Redação, Física 2, Física 3, 3, beleza? Ainda além disso, né? As boas-vindas, a revisão geral e um planejamento de estudos. Sala VIP, correção ilimitada, fora de dúvidas. Então, aqui tem mais ou menos um extrato de tudo que vem no curso do IME Extensivo 2024. E aí sim. Você vem aqui, clica, realizar a compra bonitinho, 40% de desconto é o pacote do IME, tá bom? Bom, vou voltar o pacote, aqui. Ó. O pacote ITA para o nosso amigo lá é o mesmo valor do IME, tá? Então 149 também, 12 de 149 o pacote ITA. Beleza? Isso, só então... para mostrar aqui, Força Aérea, você pode clicar aqui, ó, ver todos os cursos da Força Aérea. Aí você tem AFA, EA, o ITA. Esse, é o Esse aqui é o pacotaço. O que, que seria o pacotaço? Perguntaram aí, né? O pacotaço é, ali dentro, tá o intensivo e o extensivo. Exato, você tem os dois. Beleza, tem os dois, o intensivo e o extensivo. O, in, o extensivo já está atualizado. O intensivo vai atualizar quando? Quando a gente lançar o Exato. próximo intensivo, então, que não é a hora ainda. Então vou ficar sem intensivo até lá? Eu comprei e vou ficar sem? Não, Não. você tem o intensivo que a gente fez no ano passado disponível ali para você. Exatamente. Tá? Então, sempre o um material mais atualizado. Exatamente. Perfeito. Voltando aqui para a nossa e área uma do. Aluno. última pergunta ali que eu vi é essa ali é a plataforma que você tem acesso quando compra o curso. Quando compra o curso sim, mas você não precisa necessariamente ter acesso. É, ter comprado o curso para ter acesso. Para ter acesso a isso aqui que o Ismael está mostrando, isso. basta que você faça o cadastro isso. na plataforma. Aí você vai conseguir navegar então, e ver como é que funciona. Exato. Fazendo o cadastro na plataforma, ainda que você não tenha adquirido nenhum curso, você consegue fazer essa navegação inicial, isso. consegue ver o catálogo de produtos. E aí sim, você adquirindo o curso, aí você tem aberto ali é, todas as funcionalidades relativas ao seu curso. Exatamente. Beleza? Bom, voltando aqui, voltando aqui. Tem essa mesa de estudos, é como se fosse um extrato do que você deixou de fazer, né? onde você terminou os estudos no dia anterior. Então, fica aqui os últimos cursos acessados. Aqui é o calendário de eventos do Estratégia. Você consegue acessar a sala de estudos por aqui, aulas ao vivo por aqui, sala VIP por aqui. Beleza? Então, você consegue acessar tudo, ver toda a agenda do mês do Estratégia Militares. Perceba que ó, tem 81 eventos, eventos disponíveis para você. Aqui as suas listas né, que foram acessadas é, ultimamente. Para cá, nos meus cursos, você tem acesso a todos os cursos que você comprou, que você adquiriu. Deixa carregar aqui. Bom, as suas últimas atividades. Livro digital interativo, vou mostrar para você agora. Curso da AFA, comprei. Curso do Colégio Militar, comprei. Vou mostrar aqui rapidinho como é que é o curso da AFA. Vou clicar aqui, ver mais. Vai abrir todos os cursos que tem no pacote AFA 2024. Tem as aulas demonstrativas. Beleza? Vou clicar aqui. Cadê? Vitor Sô? So, Vitor Sô. So, beleza. Curso de Matemática 2, AFA 2024, Vitor Sô. So. Cliquei. E aí você vai ter, acesso, vai ter acesso à videoaula e aos PDFs. O primeiro módulo é sempre de boas-vindas e dicas de planejamento de estudos que você pode assistir. Tá? Segundo módulo é o mapa mental, beleza? E a partir do terceiro módulo começa a aula. Então, aula 00 de sequências, de trigo 1, trigo 2, matriz e determinantes sistemas. Se você quiser estudar, só clicar aqui ó, e aí abre todos os vídeos que você quer assistir. Se você clicar para dar play, vai dar play no vídeo, obviamente. Você pode acelerar o vídeo, pode diminuir a velocidade, pode deixar no canto da tela, pode deixar aberto. Normalmente, pode deixar a tela cheia, pode tirar da tela cheia, pode mudar o volume, pode acelerar 5 segundos, voltar 5 segundos, pode avançar por aqui pelo cursor. Perfeito? Pode ficar à vontade. Ah, parei de estudar, dei pause e fechei a plataforma. Quando eu voltar, você vai voltar exatamente desse segundo aqui aonde você parou, porque esse aqui é o temporizador da videoaula, fica marcado exatamente aonde você parou. Então aqui tem os vídeos e o PDF para você abrir, é só clicar aqui, ó. O PDF abre para você. Ah, mas quero estudar o PDF e assistir na videoaula, não tem problema. Você pode baixar aqui fazer o download do PDF. A AFA 2024, aula 2, Trigonometria 2, tem aqui todo o material para você desta aula. 129 páginas com conteúdo teórico, conteúdo prático. Lembrando que o sumário, poucos alunos sabem, é interativo. Clicou? Vai lá para equações trigonométricas aí, ó. Tem toda a parte explicada, bonitinho, os gráficos, ciclo trigonométrico, as tabelas com as fórmulas e muitas questões comentadas para vocês aqui na plataforma. Fórum de dúvidas, só clicar aqui bonitinho, digitar a sua dúvida e enviar. Beleza? Terminou de assistir a aula, clica aqui como concluído. Quer deixar como favorito? Só marcar no coraçãozinho e ser feliz. Ah, mestre, eu quero estudar pelos de 2023. Não quero estudar pelo 2024. Tem como? Tem. Quando você adquire o material de 2024, a gente libera as versões anteriores para você também. Então você pode mudar aqui, ó, 2024. Aqui não vai ter por quê, mestre? Porque em 2024 o nome não era Matemática 1. É, é, é verdade. Né? O nome era outro, tá? Mas você tem acesso às outras, às outras versões também. Você consegue mudar por aqui ou naquela página principal. Isso beleza? Aí. Nome que muda, nome de curso que muda de um ano para outro, aí não vai ter como você fazer essa mudança aqui. Tem que ser na mudança da página principal. Beleza? Legal. Bom, deixa eu sair daqui. Voltar e vou mostrar o LDI rapidinho para vocês aqui. Importantíssimo. O que, que seria o LDI? Fala aí, Léo, rapidamente, enquanto abre aqui. O LDI é um livro digital interativo, como é o, a sigla, quer dizer isso? E ele é interativo de fato. Né? Essa é a ideia. Você tem, ao invés de ter separadamente, como o Ismael mostrou aqui, o PDF, a videoaula, as questões, ali não. No LDI você tem uma integração total do conteúdo. Então dentro do LDI você tem acesso às videoaulas. A, a, essa videoaula ela interage com o texto, então você lê o texto, aí você faz uma questão de fixação elaborada ali pelo professor, certo? Essa questão de fixação, ela é integrada com o banco de questões, então Funciona no mesmo sistema do banco, você consegue responder, ver se acertou ou errou, consegue ver os comentários escritos em vídeo dessas questões. Então ali você tem realmente uma, uh, uma interação de todo o conteúdo todo colocado à sua disposição. É diferente de você ter que acessar um PDF separadamente da videoaula e você fazer as questões, depois você ter que buscar o comentário dessas questões, tudo isso que a gente está falando. <laughs> É coisa que os concorrentes não têm até hoje, mas a gente não estava satisfeito aí. É, né? isso aí. Então, isso aí. assim, questões comentadas, é, é, um, é uma quantidade de conteúdo, uma qualidade de conteúdo que você não encontra em nenhum outro lugar, mas a gente não estava satisfeito. A gente queria fazer isso de uma forma que fosse mais prática ainda para o aluno. Então, daí surge o LDI, através de todo um trabalho aí da equipe de tecnologia do, do Estratégia, é, surgiu essa possibilidade de fazer o LDI e a gente está muito feliz com o resultado disso é, a gente vai mostrar é o LDI vocês o, LDI aí, o LDI é um LDI. plus turma se você quiser estudar pelo pelo LDI ok indicaria inclusive que estu, que você estude pelo LDI se estiver começando agora Caso contrário, você pode estudar pelo PDF sem problema nenhum, que está completão. O LDI a gente está escrevendo. Né, Léo? Léo está escrevendo sim, sim. aí dia após dia. Tô, eu estava escrevendo até cinco minutos antes de entrar aqui, eu estava escrevendo. É, é, isso aí. Bom, vamos ver o que, o como é que é capítulo. esse tal de LDI, né? LDI, isso aqui, turma. Esse aqui é o LDI do curso interativo SpaceX 2024 Matemática 2. É o meu que eu abri aqui, tá? Tudo num lugar só, cara. Isso. Olha só. Introdução. Estou né? aqui no... Deixa eu fechar isso aqui. Ó, perceba que aqui ao lado é o sumário. Com e eu posso capítulos. expandir o sumário com os capítulos. E cada capítulo tem os seus respectivos itens. A apresentação do professor. Beleza? E aí você pode ir passando. Que ele carrega a próxima página. A apresentação estatística da matemática 2. Então vem aqui uma estatística que eu fiz da prova da, da SpaceX. Beleza? Aqui é final, eu dou ainda dicas de estudos para você e ao final, ao final, eu ainda falo o quê? Para finalizar, gostaria de destacar alguns vídeos, só clicar no link que certamente ajudarão. Se você clicar nesses links aqui, você vai partir para vídeos que nós fizemos em podcast de como manter a motivação, né? Os falsos amigos da preparação, a verdadeira concorrência nas provas militares, para que servem simulados. Não existem atalhos e autoconfiança. Tudo isso aqui, ó. Clicou. Basta clicar. Ó, clicou, vai pro vai vídeo. Lá. Beleza? Clicou, você vai pro vídeo lá disponível, bonitinho que eu coloquei para você no link, tá bom? Pô, isso aqui é coisa linda, hein, Léo? Isso é muito top. Isso cara. aqui é coisa linda. É excelente. Então vamos lá. Partiu da apresentação bonitinho, vamos estudar então conjuntos numéricos. Então, ó, tem todos os itens aqui pra você. Ah, quero estudar a parte de definição de conjuntos. É, definição do conjunto dos inteiros. Você tem a videoaula para você dar o play se quiser estudar pela videoaula. Mesmas funcionalidades que eu apresentei anteriormente. Se não quiser assistir a videoaula, pode seguir e ler a parte teórica. Né? Logo em seguida, já tem questões discursivas para você fazer, questões de fixação. Se quiser ver a resolução. O gabarito e a resolução. Só clicar ali bonitinho e já vai ter aqui a resolução em vídeo para você. Então perceba: é o que o Léo falou. No próprio material, tem o texto, tem o vídeo, tem link de vídeo no YouTube que a gente sei. faz para vocês. Tem a questão para você ver a resposta. Para você ver a resolução em vídeo também. Tudo no próprio material. Se você estiver estudando, sei lá, vamos seguir aqui lá para frente. É, prática dirigida aos conjuntos numéricos, aqui. É, ou melhor, vou além. Números complexos, capítulo 4. Está carregando. Vamos lá. Introdução ao número imaginário. Olá, Aldaz. Preparado para um novo conteúdo? Então, sigamos com o vídeo teórico para começarmos. Beleza, tá aqui. Ó. Só dá o play, mesma coisa. Aí, aqui tem um breve histórico dos números complexos. E aí eu vou explicando passo a passo. Se você quiser fazer marcação, você pode. Você não precisa mais de papel e caneta, filho. Acabou isso, hein? Ó, você pode aqui, ó, fazer a sua marcação. E tudo isso fica registrado nas suas marcações, tá? Ó, clicou aqui, ó. Fica ali registrado que você marcou para você depois reler em forma de revisão não precisa você ler todo o LDI de novo você clica em marca... abre a aula clica em marcações e lê as suas marcações é a sua revisão direta ao ponto isso aí. Né? se você quiser fazer uma outra marcação ah lilás é o que é muito importante e sei lá isso aqui de uma outra cor é o que não é tão importante assim todo então, sei lá tô dando um exemplo né você pode marcar de outra cor e fica com outra cor marcada aqui se quiser excluir a marcação você pode excluir a marcação. Se quiser baixar essa anotação, você consegue baixar e imprimir. Exato. Tem, um, tem tá? um resuminho ali na mão, com folha. Com folha. Aí você consegue também. Ah, mestre, não entendi uma determinada parte do LDI. Não entendi esta explicação aqui do senhor. É só você selecionar e clicar no balãozinho. Vai abrir aqui, ó, a marcação exatamente do parágrafo aonde você está com dúvida. E aí é só você dar enter aqui, ó, e mandar, ó. Não entendi. É, essa parte que fala para e envia pro professor. Beleza? Então você consegue enviar dúvida desta forma, selecionando. Acabou esse negócio de mandar anexo, não precisa. Só selecionar e falar: "Não entendi tal ponto essa por causa disso isso". E o Sim. professor responde para você, bonitão, tá? Outra, isso aqui é o LDI, não existe. Isso aqui no mundo dos militares é revolução, né? Isso é, isso é revolução. Isso aqui no mundo dos isso militares é. Isso é, é algo diferente. Isso é diferente. Isso aí é nunca e... antes visto. Isso no aqui mundo é, dos é algo diferente, né? Isso aí é. Vamos lá. Então, continuando. Vamos supor que eu queira fazer outra marcação aqui. Beleza, deixei marcado. Por exemplo. Ah, mas quero fazer uma anotação minha. Já salvou? Posso fechar aqui? Quero fazer uma marcação minha. Você pode digitar aqui, ó. Muito importante. Não esquecer da exceção dois pontos. Pá, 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 pá. Dá Enter, pronto. Aqui, ó. Fica um caderninho. Que coisa linda, hein? Fica um caderninho, ó. clicar nele. Vai revisar? Clica no caderninho. Vamos lá. Clica no caderninho. Não, meu computador não tá deixando. É. Mas beleza. Não quer não quer me ajudar meu computador? Então vamos lá. Meu caderno. Tá, tá aqui, aí, ó. pronto. Tudo que você revisou, anotou, destacou e aqui, ó, não esquecer da exceção papapá, sai lá no meu caderno. Beleza? Baixar caderno. Pô, vou baixar as minhas marcações. Pronto. Vai lá, vai gerar o PDF para tudo que você, todo o teu resumo, tudo que você destacou que é importante, tá aqui para você, ó. E você vai imprimir. E você vai imprimir. Perfeito? Pô, coisa linda, né? Coisa linda isso aqui. Isso aqui é sucesso, Léo. Isso aí é. Isso aqui é sucesso. Isso é muito top, cara. Isso aqui é, é sucesso. Muito top mesmo. Voltemos. No final, chega lá na parte de mini simulado. É. Avança lá para mostrar para galera. Calma aí. Capítulos. Deixa a gente eu, não consegue. Deixa eu voltar aqui para Aqui você fecha o campo, né? Tá? E aqui você volta para capítulo. E ao final, durante toda a parte teórica, tem questões. Isso aí. E ao final você tem uma prática dirigida. Né, que nada mais é. Nenhuma marcação. Quero sair da marcação, filho. Ah, tá no meu caderno ainda. Agora é que eu saí. Beleza. Você tem aqui ó, a prática dirigida. Cliquei. É um link. Que você clica e vai direto para o banco, pro banco de questões com questões selecionadas pelo professor daquele conteúdo que você acabou de estudar e fez muitas questões antes durante a parte teórica aí você vem aqui e faz ó 19 questões que eu selecionei para você e vem Sim. vem respondendo bonitão por exemplo ah essa aqui é a letra A com certeza errei pô não entendi vê o comentário vê a solução em vídeo perfeito então você ainda tem essa lista bonitinha para você fazer durante a prática do seu LDI. E mais, você consegue ainda fazer um simulado aqui, ó, mini simulado SpaceX. Mini simulado. Aí, ó. Não corra, papapá, só clicar. Vamos fazer esse simulado aqui então. Vamos ver se eu tô bem nesse conteúdo. Quantas questões? 10, beleza. Vamos iniciar? 30 minutinhos, ó. 30 minutinhos. Vamos embora. 3 2 1 Valendo. E aí você começa a fazer o simulado. E valendo o ranking, hein? E aí você vem, ó. Letra A, letra C, sei lá, letra A de novo. Vou finalizar, terminei. Tem certeza? Tenho. Vamos lá, vamos, vamos ver como é que eu fui nesse simulado aqui. Ih, aí me quebra, né? Aí me quebra. O <laughs> computador tá. Ó, Acho que eu tenho que trocar, hein? Ah, vamos... aqui! Deu, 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 deu! Me respeita. Aqui, ó. Aqui, ó. Posição, sétimo acertei uma. ver classificação. Tá aqui, ó, você consegue ver a classificação de todos os alunos que estão estudando com LDI e, a e fizeram esse simulado. E ali no final. Exatamente. E a sua aqui, a minha posição. Beleza? Cara, simulado. Muito top. Lista de exercício. Áudio, você pode escutar áudio, baixar slide aqui, ver link, assistir o vídeo, fazer marcação, fazer anotação. É. Fórum direto. Claro, de dúvida. Cara, muito Tudo para você muito aqui na LDI. Mesmo. Banco de questões, você acessa aqui, é. ó. Ah, quero fazer mais questões além dessas que estão na LDI. Só você vir aqui, ó. Estratégia Questões. Clicou aqui, você será direcionado para o banco de questões, que, coincidentemente, como nós falamos, mais de 90 mil questões para você fazer. Para você brincar, pode filtrar, Sim. mandar redações, você manda por aqui. Redações. Mandar ó. redações, só clicar aqui enviar a sua redação. Você consegue acompanhar as redações que você enviou, consegue acompanhar as redações que você já enviou e já, já teve a devolutiva. O seu desempenho nas respostas das questões do banco de questões. Tem gráfico aqui, é só você designar o período que você quer, que é bonitinho. Escutar áudios em aula, você consegue escutar por aqui, pelo Estratégia Cast, tá? Listas e simulados, você pode fazer por aqui, né? Você se inscreve no simulado e você tem aqui todas as listas e simulados para você fazer bonitinho para você com o seu rank, com quantidade de acertos, papapá. Para se inscrever no simulado, só clicar em catálogo de produtos. Lá no campo de pesquisa, você digita simulados, dá enter e você será direcionado para todos os simulados disponíveis do mês aqui, ó. Só fazer o cadastro. Todos Gratuitos. É isso. Show? É isso, né? E Tudo isso só... com 40% de desconto. É. O cara, quer de, graça. O cara 40... quer de graça, o cara quer de graça. O cara quer de graça, 40% de desconto. E lembrando, o LDI hoje existe para Epicar, AFA, uh, SpaceX, ESA, CFO, CB Merge. Para esses cinco. Isso. Pós-prova AN. LDI EAN. Mês que vem, LDI ITA, LDI IME. E ainda vem mais novidade. Vem mais. Vem mais novidade. Essa saúde né? vem, tá? Essa saúde calma. vem. Essa saúde vem. 40% de desconto, pacote ESA também. Beleza? Show de bola, gente? Tá? Então. É... Ah, lembrando, você pode estudar pelo app também. Isso, tá? Celular, você abre a aula, bonitinho. O tá tempo da gente mostrar? Um minutinho só, bem rapidinho. Um minutinho, dá aqui. Um minutinho, um minutinho. Dá? Um minutinho, um minutinho. Lá. Então joga aí no, no celular aí, ó, pra mostrar pra galera, ó. Esse aqui é o app do estratégia militares, tá? Vem lá, ó, boa noite, Leonardo Pontes, bonitinho ali, pá. Aí eu vou, pô, quero estudar pelo meu curso. Tá aqui, ó. Meus cursos, tem suas últimas atividades, certo? Cursos que você viu, catálogo de cursos. Aí você pode ver, pô, todos os cursos. Pô, mas eu tenho curso pra caramba aqui, eu quero filtrar. Então eu vou filtrar aqui por eu quero curso da AFA e eu quero curso de Inglês da AFA, tá aqui, pronto. Vou buscar, filtrei. Olha aqui, ó, temos aula demonstrativa, curso de inglês para AFA, tal. Cliquei, ó, curso de inglês para AFA 2024, certo, Professor Leonardo Pontes. Então você tem tudo aquilo que você tem no computador, tá aqui, ó. Boas vindas, dicas de planejamento, mapa mental. Ah, tá, quero ver aqui, ó, aula de técnicas de leitura. Você tem todos os vídeos relativos àquela aula, certo? recursos disponíveis você ainda pode baixar os slides e o livro digital baixei o livro digital aqui certo ó livro digital aqui ó ah professor Leonardo Pontes está aqui ó tudo bonitinho aqui todo o conteúdo aqui no seu celular no seu celular tá você pode também ah não quero mais ver meus cursos agora eu quero ver agora eu quero ver questões questões então você pode fazer o filtro por aqui ó do mesmo jeito que você faz no banco de questões então assunto instituição um ano tudo mais beleza rapidamente minhas listas e simulados mesma coisa tá então aqui você encontra ó isso aqui ó uma palhinha para vocês listas que eu crio de mini simulados e listas para o LDI ó tá aí ó de vocabulário interpretação verbos substantivos suas listas e simulados e ainda tem o estratégia Cast aqui também para você poder ouvir, ó, pede para sair 06, vai dar bom, reta final IME, podcast garotinho, 10 dicas, o recomeço. Então você tem tudo aqui à sua disposição no app do Estratégia Militares. Ah, mestre, o app tem todas é, as funcionalidades que, que tem. A versão web, não, não, não tem ainda. O app está em desenvolvimento. Isso. A gente optou, como ele já está bem palatável, né? Como você pode ver, <laughs> é, a gente optou por disponibilizar para que vocês já possam começar a usar. Ah, mestre, mas a função específica que eu quero, eu quero mandar uma redação. É. Não tem função para você mandar redação ainda no app. É só você acessar a versão web pelo, pelo próprio celular. celular. Isso. tem problema nenhum. Você abre lá. O, o, o Google Chrome lá, Safari, seja o que for lá o teu navegador do celular, entra no site do Estratégia Militares na plataforma pela versão web você tem acesso a tudo que você tem no computador, normalmente então se eu não tiver um computador eu não consigo estudar com Estratégia Militares é mito, você consegue estudar normalmente, Isso. beleza? Detalhe importante é, redação por exemplo, a LDI você também não consegue pelo celular Exato. mas na versão web você consegue ah, Exato. só tem o celular pra estudar, dá pra estudar? Dá, dá. só usar a versão web, pô não usar o app. O app dá para muitas coisas. Redação, LDI, por ainda. exemplo, não dá. tá é, Milka, é, vocês disponibilizam um cronograma? Tem planilha de estudos, a gente ensina você a montar um cronograma de estudos. tá lá na plataforma para vocês. Tem e ainda tem a rota da classificação? Ainda tem a rota da classificação para algumas escolas. tá AFA, por exemplo, é, epic Especex, Escola, Escola Naval, EAN, ESA, ESA EAR, EAR essas sete escolas. Vai ter também para o ITA agora. Isso. Show? Beleza, pessoal? É isso, né? É isso. é isso. 30 dias de política e satisfação até o dia 15 do 3. Lembrando, quarta-feira, às 14 horas, se nada mudar, aula com Fulcone de como você preencher a planilha de estudos está disponível aqui na descrição desse vídeo, tá? Ele vai ensinar você a montar para você conseguir estudar a partir de março com o extensivo do Estratégia Militares. Nós, professores, coordenadores, toda a equipe, nós estamos disponíveis para vocês 24 horas por dia, tá? Fiquem à vontade para entrar em contato. Muitas das vezes não é just in time, não é em 10 minutos, 5 minutos que vem a resposta, né? Porque a gente está atendendo todo mundo, Sim. mas a resposta chegará Prontamente, tá? A cada um de vocês para que a gente consiga assalar a dúvida, as dúvidas de todos, tá bom? Show de bola! Show de bola? É, é isso. isso! Vamos encerrar. O meu, na versão 2024, né? só tem matemática 1 e não tem a 2 e a 3. Calma, fica É, é a nomenclatura. Calma, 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 Tenente, calma aí, calma aí. Você tá falando de LDI? Você tá falando de LDI? LDI já tem a Mate 1, 2 e 3. Tá falando de extensivo, de PDF e tal? Não tá aparecendo pra você? Galera, qualquer dificuldade em aquisição, qualquer dificuldade em adquirir não está aparecendo algum curso, matemática 1 não aparece, matemática 2, só entrar em contato com vencercorujaestrategiamilitares.com.br. A nossa equipe vai ajudar e vai sanar a dúvida de vocês, tá? Isso aí. Show de bola, gente? Ah, é necessário participar da aula de quarta-feira? Não é necessário nada, mas é bom que você participe, que você veja ali você vai ter ferramentas, né, pra você conseguir é, montar ali seu cronograma de estudos, tá? Eu queria que o tenente do curso extensivo é o que? AFA? É de qual? É da onde? De, deve, deve ser a eu, AFA, eu, pela eu... foto ali, né? Parece um caça na foto. Pô, mas eu abri aqui, tá? Apareceu, pô. É, foi justamente o que você... Foi abriu, just, né? justamente o que eu abri aqui. Do Vitor sou da AFA, né? É. Aqui, ó, vou tentar mostrar de novo, ó. Aqui, ó, matemática 1, 2 e 3. Ó... Vou abrir. Eu abri a matemática 2, né? Foi. ó A matemática 3 aqui, ó. Ó, aula 00, 01, 02, 03. É só você clicar aqui na setinha, ó. Que vai expandir para a videoaula. E o PDF está aqui, ó. Inclusive o slide, ó. Inclusive o slide com as anotações do professor. Ó. O curso está disponível. É. Se não estiver aparecendo para você, aí é só você entrar em contato com o e-mail que a equipe vai ajudar. Tá legal? Exato. Mas tá tudo disponível aqui. Tá completo. 2024. Completo. Já, completo. Já tá em o que todos não está completo. Lá, é. O que não está completo é o LDI que a gente está escrevendo. Isso aí, isso aí. Ah, isso aí. Então é, é algum problema, é alguma coisa específica. Beleza? Né? Então entre em contato lá com o suporte, eles vão dar. Legal? Tem canal de suporte? Atendimento, e-mail. Só, só mandar e-mail tá vem o seu... já é, e-mail no, no site também cola... tem um tem um WhatsApp que aparece quando você entra no site também você pode entrar pelo é, falar com a equipe pelo WhatsApp diretamente no site tá quando você entrar no site você vai ver que aparece um íconezinho do WhatsApp exatamente tá? e o e-mail eu você... coloquei aí embaixo para vocês tá? tá aí turma dá para começar agora e ser classificado o que não dá é para você ficar perguntando se toda hora dá já tá perdendo tempo é isso comece aí. logo a estudar. Vambora que tem simulado, tem 21 simulados nesse mês de março pra vocês tentarem fazer, tá? Tem que comprar o LDI separado? Não, o LDI vai junto. Ele vai junto. O LD da SpaceX você ganha, o LDI da AFA você ganha, da IPK você ganha. Se comprar o da IPK, né? O pacote da IPK, Isso aí, né? você compra o extensivo IPK, o LDI vem junto. Tá? Show de bola? Fechamos? Fechamos. É isso, isso aí, sejam bem-vindos, pare de procrastinar, o ano começou, o carnaval já acabou. A hora é agora. E, não, e minha escola de samba não ganhou, e é isso aí. Da minha esposa ganhou, Imperatriz Leopoldinense. É Palavras finais. É isso aí, galera. Sempre um prazer estar aí com vocês. Vocês têm uma oportunidade é, realmente muito boa agora na mão, tá? De adquirir o melhor curso que tem no país para preparação para escolas militares e a ah, Fazer isso com 40% de desconto, ganhando vários bônus. Então você tem realmente uma oportunidade muito interessante nas mãos agora. E você tá, cara, o tempo tá passando. Estamos em março, né? Então não deixe de passar mais tempo, não deixe realmente é, o bonde passar e você ficar para trás, beleza? É isso. É. Eu não tenho mais nada a falar, não. Amanhã, às 19 horas, aula de vetores. E quarta-feira às 14h com o Fulcone sobre planejamento de estudos, como montar a sua planilha lá, como montar bonitinho para você começar a estudar já em março. Show de bola? Top. O pacote extensivo velho aí? Não. Só extensivo. extensivo. Extensivo E de algumas escolas, como nós dissemos é anteriormente. Aí. Grande abraço, tamo junto. Na descrição é só baixar a planilha. Grande abraço e até a próxima. Valeu. Valeu.